Tempo atrás, que até hoje se escuta falar sobre um desconhecido que depois virou um mito e sumiu pra nunca mais voltar. Teria feito um trato numa encruzilhada pra tocar o blues como nunca tocou. E dizem que vendeu sua alma ao diabo, que em troca lhe ofereceu. O velho Mississippi ficou desconfiado até que se enfureceu. O meu filho preferido não tem trato com o diabo. O corpo e a alma dele são meus. Say hey, hey, you wanted to be the eternal king of the blues. Say hey, hey, you wanted to be the eternal king of the blues. Ah, o blues. Robert possui um grande talento. Ele tem o blues na alma. Ouvi-lo é encantador. Existem pessoas que nascem com dor. Outras são como diamantes que precisam ser lapidados para que virem um verdadeiro brilhante. Mas para que isso aconteça, é preciso trabalho duro e muita dedicação. Robert escolheu o caminho mais rápido. Porém, perigoso. Pessoas que fazem um trato comigo normalmente costumam pagar um preço muito alto. Então você quer dizer que Robert deve seu talento a você? Não, talento não. O talento é alguma coisa que morre com o corpo. Eu tô falando de alguma coisa que vai além desse mundo material. O que eu pedi em troca pra ele foi a sua alma. Você não sabe o que disse. Eu? Será? Que tal uma partida? Assim eu posso te explicar melhor essa situação. Se você quiser, é claro. Em uma encruzilhada decidiu sem querer. Vendeu a sua alma e se arrependeu. Será que vai ter volta? Essa partida vai nos mostrar. Você
alguma contra mim. Veja quantas fichas eu tenho aqui. Veremos. Ainda tenho mais uma jogada. Tudo será decidido aqui. Já estou cansada desses dois que não decidem quem vai ficar. É melhor terminar esse jogo, porque o rei do blues está cansado demais. Realmente, tudo será decidido aqui. Aqui estão as minhas fichas. E as minhas cartas. É como eu falei, a água apaga o fogo, acabou pra ti, terminou o jogo. É meu, rei do blues, é meu. É meu, rei do blues, é meu. Quem troca lhe ofereceu, sei.